Elas enfeitiçam qualquer um que se aproxima. Não existe retorno para os desavisados que mergulham perto delas. Com seu alto e claro canto, as sereias os enfeitiçam. Eles se assentam em um mar de esqueletos secos de homens. Cujos as peles murchas ainda pairam sobre seus ossos. Bem poético. Não é poesia. É real. Os corpos que eu vi. As pistas que o Enzo deixou. Ele queria que soubéssemos quem é o inimigo. Ele quer nossa ajuda para vencê-lo. Que som é esse? Se eu não me engano, parece um canto. Acho que ela finalmente ficou satisfeita.